E é isso, do nada, vamos dançar. Sem música ainda. Editor, você botou com música, né? Agora bota sem música esse começo de vídeo. Aí vai ficar bom. Bom dia, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Seguinte, como vocês sabem, a gente tá aqui viajando em Caldas Novas. Pegamos essa casa aqui incrível e maravilhosa, com um monte de coisa. E hoje a gente vai sair pra explorar um pouquinho da cidade aqui de Caldas Novas. A gente já procura, sabe o quê? Sabe o que a gente tem que procurar? O clube de Roma. É verdade, é bem aqui do ladinho. Pra gente ver como é que é o negócio dos ingressos. A gente já vê hoje. Já tô apanhando aqui, viu? Zé, você viu que tava Aziza? Ah, tá. Eu sempre quis ir no de Roma. Sempre que eu venho pra cá, eu falo, vamos ficar no de Roma. Você que é o cara de Caldas, né, Zé? Você que vem pra casa, você vai ser nosso guia. Véi, mas toda vez que eu venho, eu fico no mesmo lugar sempre. Sério? Eu tá sendo a primeira vez que eu venho aqui em Caldas Novas, depois de velho. Porque quando eu era criança, eu já vim aqui um monte de vezes com a minha mãe, com a minha irmã. A gente viajava nós três aqui, ficava até num hotel chamado Hotel Jalim. Era esse que eu Mentira. Ficava com meu pai. Sério? Caraca, é o mesmo que eu ficava. E nós nem se encontramos. Era bom, né? Era, é. É verdade, né? Imagina. Imagina nós se viu. Ele não sabe o que se viu. Exatamente, caraca. A casa que a gente tá é essa aqui. E do lado tem uma lojinha mó da hora. A Brenda já foi lá, já comprou uns negocinhos pra Isabela, mas eu quero ver como é que é a loja. Nossa, isso aqui pro clube vai ser muito massa pro nós. Caraca, a loja tem um monte de coisa, que doido, velho. Olha as boias. Meu sonho de criança era uma boia dessa. Eu também. Olha o de Roma, é esse que é o de Roma? Esse é o parque que nós vai amanhã? Sério? Isso é de, esse é o de Roma? É. Tá, poxa. Essa entrada? Parece a entrada de Roma mesmo, literalmente. Era aqui, pô. Hotel Jalim, eu ficava aqui com a minha mãe. Nossa. Caraca, velho. Vou ter que trazer minha mãe aqui. É boia. Mais boia. Olha o tanto de boia. Boia que não falta aqui. Oi, gatinho. É, se não me engano, é lá naquele negócio vermelho lá. Comida boa? Tá. Mano, não pode estacionar nem 10 minutos aqui, pô. Já me deram um ticketzinho. Ah, tenho tolerância de 10 minutos. Aí eu tenho que devolver o ticket. Agora eu tô procurando um agente aqui, viu? Ô, meu Deus do céu. Moço, é só informar pra você que eu saí? Tem a tolerância de 10 minutos? É que eu sou de Brasília a primeira vez, aí eu vi se eu não entendi, foi nada. Tem que falar mesmo, porque esse ticket era cobrado. Ah, obrigada. Tá bom. Tá certinho, então? Certo. Obrigado, hein? Obrigada. Encontrei o povo aqui no McDonald's. O povo tá ali dentro. Acho que eles querem pedir um sorvetinho, que tá muito quente. Mas tá mesmo, hein? Rapidinho, né? As coisas que a gente tem pra comprar. Carne, vamos comprar carne. É mesmo? Carne. Aham, uhum, carne. Tu não trouxe, né? Eu trouxe. Eu comprei só a picanha. Vai comprar mais? Precisa de mais? É porque a Brenda e a Anne vão fazer a picanha. Aí a Júlia e a Bárbara vão fazer linguiça. E aí eu vou dar um outro corte de carne pra ela fazer. Toma que hoje você vai comer carne, meu parceiro. Eu tenho nojo até de segurar, velho. Segura aí. Eu tenho nojo também. Segurar assim, mas me diz. Pega pra tu meio d'asa, porque tu não come carne. Você podia experimentar uma carninha, hein? Posso pensar. O cara que não come carne, comendo carne. Pô, procurei aqui, não achei o meio d'asa. Vai ter que. Vai ter que ficar com a linguiça. Beleza. Lá ele. Lá ele a vida toda. Compramos tudo. Pegamos até um pãozinho pra fazer o pão de ar caseiro. Olha lá, Zé. Pague lá, Zé. 340, vai lá. Rapaz, passa no Pix aí. Passa duas vezes o valor, por favor. O que que foi? Eita, poxa! Zé, o alagamento persegue, Zé. Não, Zé, não. Eu desisto. O problema é você, não as casas. Eu vou embora. Ó, ainda bem que eu deixei tudo fechadinho aqui, ó. Fechei a janela. Zé, só criticas. Se eu puxar pra cá, minha filha, a água volta, né? Ela tá falando que você não puxou direito, não foi você. Exatamente, eu tenho que puxar o resto agora. É treta, eu gosto de treta. Zé, dá 5 dicas aí, Zé. Presta aqui, presta aqui. O seu, né? Não reclamar, né? Vamos fazer então, mano. Voltamos pra casa, já na bagaceira. Choveu pra caramba e molhou tudo aqui. Brendão já botou as carnes aqui pra assar. Essa é a picanha, mano? É. Puta, que eu tô com vontade de comer essa aqui. É as picanhas raças americanas. Deu nem tempo de eu vir ajudar a fazer o arroz. Elas decidiram fazer tudo, então. Tá bom. Aí, meu arroz era dele, mãe. Mãe, deixa aí. Faz só um pedacinho com molho, o restante faz do jeito que vocês quiserem. Tá. Pode querer? Faz o quê? Vamos logo que eu tô com fome. Tá com pressa? Vem fazer. Quando nós fazíamos, você comia, agora é minha vez. Mas eu nunca mandei você mais rápido, mandei? Mandou. Mandei aonde? Eu só acredito tendo provas. É essa a pergunta que eu ia fazer agora. Tá dando certo? É, mudou de cor aqui, tá? Mudou de cor. Pronto, Ju, pode botar lá. A linguiçinha. Mais. Mas... Pronto, Tami. É. Eu mandei cortar carne. Passa, amiguinho. Vai, termina só esse. Vai. Ei, acabou. Conseguiu, Gi. Aí.
que você tá fazendo aí, mano? Cuidando pão diário, cortando pão. Só que ele tá muito murchinho, velho. Legal que a Julia tá fazendo ali. Eu acho que ela nem come com esse tempero. Tu comes? Por isso que eu separei aqui pra ela. Esse é de vocês? É, sim. Meu Deus, amor, a picanha. Ai, eu tenho medo de queimar a mão e ferrar quente. Caraca. Ai, meu Deus, não cai a picanha não, pelo amor de Deus. Bonita, amor. Olha a peçona de carne, olha. Olha, bonita essa picanha. Diga, mulher, diga. A gente colocou o salzinho. Tá bom, tá bom. Essa quantidade tá boa. E aí agora vai colocar a mostarda. Boa picanha, amor, a picanha. Ai, meu Deus. Ih, bote na tábua, bote na tábua. Ó, quem vai ter as honras de fazer o primeiro corte da picanha? Deixa eu cortar. Vai, Brinda, você fez, você corta. Vamos ver a picanha da Brindão. Ó, isso aí tá do jeito que a Bárbara gosta. Vou ver bem no meio aqui. Eita, poxa, ousada. É, eu quero ver logo. Ih, passou. Ixi. Mas tá bom pra quem gosta de ao ponto. Bárbara, ao ponto não, isso aqui é bem passado aqui, ó. Do jeito que você gosta, né? É. Mas tá gostoso. Tá gostoso? Não, tá muito bom. A Anne é a mais sem vergonha, porque tava todo mundo ajudando a Anne. Não ajudou em nada, agora vem provar. Ah, vou tomar banho. Aí chega aqui e já tá tudo pronto. Em minha defesa, eu falei que eu tomo banho. Nunca tomo banho. Ó, oh, essa aqui eu vou gostar, mano. Aqui não. Aqui sim, corta aqui, corta aqui. Aqui não, aqui. Poxa, mas tá bom. Mano, tá macio. Essa daí tá boa. Nossa senhora. Essa valeu a pena. Acertou. Não, essa é da Avelina. Se eu estragasse todas, eu não ia me perdoar. Você não estragou. É bom que agrada todo mundo. Você fez o gosto de todo mundo. É. Já vamos botar no fogo a outra aqui. Caraca, velho. Tô ficando surpreso, pô. Meu filho, nós mulher arrasando na cama. A gente não é ruim assim, não. É que eu nunca tinha visto vocês fazendo churrasco. Enquanto isso, ó, eles estão fazendo um teste social aqui. 24 horas sendo pais. Ah, tá dando bom. Certo por enquanto. Tá dando certo e aí? Eu tô olhando. Tá olhando? Às vezes eu faço. Você serve pra ser pai. Ó. Oh, quando é que vem o casalzinho dos dois aí, ó? Esse ano. Deus é mais. Quando é que vem o Bacuri aí? Do Felipe vem primeiro. Ih. Não, tem ninguém pra me ter filho, não. Deixa nos comentários quem quer ter um filho com o Felipe. Que isso? Pô, oh, o casal aqui pediu pra ficar o dia inteiro com a Isabela pra testar. É, aí estão gostando. Você acha que esse ano não vem? É, tomara que não, porque só ela que vai cuidar. Caraca, velho. Não é só você que queima pão de alho, não, tá, Avelino. Pode jogar aqui dentro que virou carvão. A Anne pedindo que ajuda, ela vem aqui e fica dançando. Quero você calar a boca. Nossa. Amizade. É 10 minutos que eu fico maluco. Ah, meu parceiro, agora a gente vai... A gente não, né? Eles vão provar o pão de alho pra ver se ficou bom. Vamos ver. Olha, crocante. Nossa, bem melhor. Gostoso? Padrão, meu parceiro. Eu estou comendo assim. Aí já é qualidade. Botar a linguiça dentro do pão de alho. Bora, Zé. Vai, ele. Bota isso. moleque! Gostoso? Bem melhor. Vocês estão de parabéns, a linguiça de vocês são boas mesmo. Obrigada. A linguiça todo de vocês. Todo mundo fala isso, né? Hã? Eu escuto isso todo dia. Queimou mais coisa? Meu Deus. E a carne a gente esqueceu legal. Caramba. Eu, quando eu faço churrasco, eu queimo pão de alho. A carne não. A carne é difícil, hein? A carne não dá. Tem que deixar muito tempo, hein? Só pegou uma cor. Só pegou uma cozinha. É só cortar. Ó aqui as carnes que a Brenda fez. Olha, bonito. Não, é muita coisa pra lembrar o tempo inteiro. Aí a gente pensa, o pão tá queimando. Aí a gente é carne. Esqueceu a carne. Tá, pô. Ó essa mesa aqui. Essas aqui vocês ganharam de mim. Essa aqui. É. Vida, é bonito, bicho. Olha, olha. Caraca. Olha, do jeito que eu gosto. Isso foi porque a gente queimou. Imagina se a gente não tivesse queimado. Vamos ver. É, né? Na moral, velho. Muito bom. Muito bom. Olha, olha. Vocês estão de parabéns demais, pô. Vocês são top, velho. Olha. Vou pegar um pouquinho da picanha da Brenda. Nossa, a picanha tá uma delícia. Vou misturar tudo. Arroz, vinagrete.
Como é que é o nome aí, Zé? É que eu comi a carne americana, Zé. É vinagrete. Não, esse banquete aqui já tá... Tá bom demais. Demais, já gostei disso aí. Todo mundo reunido, família reunida. Minha mãe tá chegando daqui a pouco. Guardo um pouquinho pra ela. Isso, é o veredito, o original, o oficial. Tá bom, velho. Tá gostoso, né? Tá, velho. Eles fizeram um churrasco melhor que nós, hein? Tá muito ruim, velho. Você não tá entendendo. Entre nós, tá gostoso. Só entre nós. Tá gostoso. Tá muito bom. Tá muito bom. Eu acho que a carne tá no mesmo nível até, assim. Mas o complemento todo, assim, o delas ficou melhor, pô. Eu prefiro ir a carne delas do que a sua. Porque você faz crupo. E elas deixaram bem passado e não tá duro, tá ligado? Oh, ó, que chegou, meu parceiro. Tá da manovalha. Churrasquinho pra vocês, hein? Mentira. Aqui. Ah, mãe. Oi, minha mãe. Oi, meu filho. Churrasquinho aqui pra vocês. Ó o banquete aqui, ó. Com fome? Muita. Ah, então pode comer tudo, que é tudo nosso. Agora tá todo mundo aqui, finalmente. Minha mãe e meus irmãos estão lá embaixo, jantando, comendo churrasquinho e tal. Tá todo mundo aproveitando. E é isso, gente. Eu vou finalizando mais um vídeo dessa viagem. Espero que vocês estejam gostando. Então clica no like, se inscreve no canal, porque amanhã vai ser o vídeo de uma hora. Amanhã eu vou acordar cedinho pra gravar pra vocês, porque, mano, esse eu vou conseguir fazer dar uma hora. Esse meu parceiro, eu tentei gravar o vídeo de uma hora uma vez e quase consegui. Mas o de amanhã eu vou conseguir, nem que meu parceiro, eu mude meu nome. Mas enfim, rapaziada, eu te vejo amanhã no próximo vídeo. Muito obrigado, valeu, até a próxima. Bye.